Gente, seguinte. Vamos começar então. Bora? Persona 3, que acabou de liberar aqui. Fiz uma viagem ali rapidão pra Nova Zelândia, no Game Pass. E vamos estar jogando então o início do Persona 3, que está legendado, né, em português, cara. Eu nem acredito, cara, que eu tô falando isso. Eu tô falando isso, ó. Tipo, oficial, legenda oficial pro Persona, cara. Eu não acredito, cara. Então, bora, primeira vez que eu vou jogar o Persona 3, apesar de conhecer um pouquinho do jogo e principalmente as músicas, né? Nossa, conheço muitas músicas do Persona 3. Mas, bora lá então. Vamos começar aqui. Eu já coloquei daqui porque tem a intro, né, cara? Acho que eu vou deixar a intro, né? Bora então. Essa é a intro que acabamos reagindo ao vivo, né, outro dia. Foda pra caramba. Então, bora. Caiu da cama? Não, nem eu fui dormir ainda, né? Olha lá. É linda essa intro, linda demais, né? O vídeo reagindo em algum lugar? Não. Ficou só em live, em alguma live aí. Só sei que os designs da Atlus, né, cara, pra fazer Persona, sempre o trabalho de cores é incrível, né? Tá disponível PS4? Cara, acho que PS4 não tem esquema não, a não ser que você compre da Nova Zelândia mesmo. Mas bora lá então, gente. Muito lindo essa intro, foda pra caramba. Mas bora então começar, cara. Mano, deixa eu dar uma olhada na configuração. Cadê o JV, velho? O JV ele odiava quando a gente colocava soundtrack de Persona o tempo todo nas lives. Uia, quase que eu comecei em inglês, hein. Nossa senhora, que perigo, que perigo. Mas ele amava, em especial, essa soundtrack. Só essa do Persona. Que tem todos, né, velho? Não, pera aí. Quase, hein, gente? Passou perto, hein? Nem sabia que tinha dublagem em inglês, velho. Pra deixar mais forma. Tá, beleza. Acho que. Oxi. Tá maluco? Calma aí, tem que apertar. Tem que apertar o A aqui, velho, pra confirmar o bagulho. Ah, não, confirmou aqui. Ok, bora. Ah, acho que tá tudo certo, né, cara? Acho que só vou baixar um pouquinho os efeitos sonoros. Só um pouquinho. Só um pouquinho, só pra, né? Tá, belezinha. Bora então, gente. Ai, ah, ai. E o 4K? Ah, não adianta, né? A live tá em 1080, a gravação vai ser 1080, então. Ficou o risco de o jogo ficar pesado à toa, né? Bom, vamos lá então, gente. Vamos começar agora. E obrigado, Caio, por estar seguindo. Seja bem-vindo, bom dia. Bora! Ó, tá rolando live secreta no YouTube também, gente.
link tá fixado aí pra quem quiser ver. Ah, pô. Cara, Persona é foda, né? Persona chega uma hora que fica bem complicadinho, mano. Mas vamos deixar normal, né? Já que é a primeira vez que eu vou jogar. Então, bora lá. Implacável. Vou deixar normal, velho. Porque, pô, as Personas chegam uma hora que se você não der uma grindada, fica complicado, velho. Só pau, tá ligado? Vamos ver. Não sei se Persona 3 é assim, tá? Tempo não espera ninguém. Todos são iguais em seu fluxo. Cada vida rumo a um fim. Você está disposto a resguardar o brilho do futuro finito? Você tem um ano. Vá e viva o tempo que lhe foi dado. Mesmo nos dias tranquilos de repouso. Deixe-os guiar pelo coração e jamais desvie do caminho. Só que eu nem sei direito qual que é o plot do 3 aí. Pô, finalmente, né? Persona em português, cara. O que eu trouxe sério foi só do 4, que tinha legenda de fã. O 5 um dia eu vou trazer, velho. Que um dia vai ter legenda pra essa bagaça. Vocês vão ver. Esse aí eu só joguei em off mesmo. Cara, acho que a câmera aqui tá meio torta. Golden tem legenda? Não tem. O que eu joguei foi a versão sem seu Golden, do PS2 mesmo, que tem legenda feita por fã. Eu fiquei sabendo do Tática. Outro personagem que a gente jogou foi o Eternites, né? Em português, tô zoando. Bom dia. Tem anime do Persona 3? Eu tava pensando aqui. Porque tem do 4, do 5, né? Tem? Caralho, nunca vi. Tem filme? Vamos saber. Vou zerar o jogo, acho que eu vou ver. Vai ter show, né? Persona 3 e 5 em maio. Dois lugares, Japão e Taiwan, velho. Viva Nova Zelândia, viva Nova Zelândia, cara. Adoro. Considero pacas. Cheguei tão tarde, é melhor me apressar. Dormitório e o Atodai. Onde eu vou morar daqui em diante? Deve ficar logo mais à frente. Pior que a galera comentando, né, que Persona 3 tem assunto pesado, tô ligado, mas porra. Quem jogou ontem lá do Silent. É ontem, né? Ou barra hoje. O Silent Hill lá, velho. Pô, aquele lá foi embaçado. Nossa, olha o sanguinho. Então tá aí, gente. Eu não sei. Assim, lógico, né? Eu tô ligado que tem várias versões do Persona 3. Aí eu não sei qual que é qual. Que tem a galera que prefere não sei o que. Tem o de PSP, de não sei o que, nananã. Mas. E aí? Pra quem jogou, tá muito foda? Questão em comparação com o gráfico. E essa estação? Deve existir de verdade, né? Você viu que a estação do Persona 4 ia fechar? Acho que já deve ter fechado, né? Na vida real, velho. Cara, não faço ideia pra onde eu vou. Tá, esse aqui. Aí, acho que era aí na barra, né? Sei lá. Triste. Centro comercial. Caraca, mas esse aqui realmente já começa num clima bem mais pesado, né? Do que o 4 e o 5, velho. Espécie de caixão. Já tudo meio esquisito, cheio de sangue, tá ligado? Essa parte nem tinha no jogo, se eu não me engano. Ah, vai ver, tinha alguma das versões, né? Sei lá quantas versões tinha do 3, tá ligado?
Ermitário Iwatodai. Acho que é aqui. Persona 3 Reload. ようこそ。 ベルベットルーム? ó 遅かったね。 長い間君を待ってたよ。 この先へ進むならここに署名をして、一応契約だからね。怖がらなくていいよ。ここからは自分の決めたことに責任を取ってもらうってだけだから。 Fã do Deadpool, mano. Ué, não posso ler ali? Ué, eu tenho que digitar alguma coisa aqui, velho. Ué, Sinks, não vou colocar o. É o meu nome? O que eu colocar aqui, velho? Twitch. Não, não vou colocar isso, não. Cadê? Dá pra eu voltar aqui, velho? Não dá pra eu voltar, velho? Fudeu. Vou colocar Sinks X, mano. Pronto. Coisa tosca. Depois eu acho que posso mudar, né? É assim que escreve. Nossa, que merda. Ai, ai. Ah, não. Dá pra reescrever. Então, pera aí. Ah, dá pra trocar aqui, pô. Vai ser o Cudinho? Ah, não queria colocar Cudinho. Mas vai ser Cudinho, vai. Pronto. Vai ser o Cudinho, então. Achei que teria nome próprio o personagem aqui, pô. Pronto. Melhor, né? Melhor, né? Vambora, velho. Acho que. Ô, Nath, coloca aí que. Estamos no Game Pass. Tashikani. Acho que a galera vai ficar meio curiosa. Ah, é.時は誰にでも結末を運んでくるよ。たとえ耳と目を塞いでいてもね。 さあ、始まるよ。 É verdade, né? Nos outros personagens meio que a gente tem apelido, né? Nem lembrava.到着が遅れたようだね。私は霧城光、この寮に住んでいる者だ。誰ですか？彼は転入生だ。ここへの入寮が急に決まってね。いずれ男子寮への割り当てが正式にされるだろう。いいんですか？さあな。彼女は 竹葉ゆかり、この春から2年生だから、君と同じだな。竹葉です。É um prazer conhecê-las, porque você tem uma arma? É, por que você tem uma arma? Eu sei, não é. Ah, pô. Então tá bom. Yononaka物騒だからな。護身用といったところさ。もちろん弾が出るわけじゃない。今日はもう遅い。 部屋は2階の一番奥に用意してある。荷物も届いているはずだ。すぐに休むといい。あ、じゃあ案内するんで、ついてきてください。レジェンダジン Renan. Oficial, acredito. この部屋だね。
一番奥だから覚えやすいでしょ。何か聞きたいことある？ Para que era aquele contrato? Parece que assinei alguma coisa aí, né? E o cara parece não fazer ideia do que estou falando. Depende, né? Pô, tô vendo que a minha câmera tá bem em cima da cara dos personagens, né? Aí é foda. Pera aí. Tem que mudar na live secreta lá também, né? Pera aí. Deixar mais ou menos aqui, ó. É, assinei sem ver, né? Como assim? Sei lá, depende de onde que ele anda, né? Normal, pô. その様子だと本当に平気みたいだね。ならいいんだ。ごめん、気にしないで。じゃあ、私は行くね。 Esqueci da moldura. Apertei start aqui sem querer. Acho que eu esqueci uma coisinha aqui, né? Peraí. Ai. Tá certinho? Acho que tá certinho. Tá, a vida no dormitório começa hoje. O quarto já veio mobiliado e tudo. Estou morto, é melhor guardar as minhas coisas no armário e dormir cedo. Salvando seu progresso, pode salvar o progresso no jogo, apertando nananinananananana. Eu posso salvar a hora que eu quiser? Nesse? Acho que aposto que não dava antes, né? Mas, quando você salva o jogo, um pouco do seu passado também é salvo. Você pode voltar para aquele momento abrindo o menu com Y, indo até o sistema, então selecionando retroceder. Olha aí, ó. Que tipo... Cara, o foda no Persona, cara, o que aconteceu muito no Persona 4, acho que no 5, não lembro se aconteceu, mas no 4, quando eu tava jogando em off mesmo, antes de fazer a live, foi tipo chegar no upar direito certos personagens lá, chegou uma hora que, cara, o jogo ficou muito treta, tá ligado? Aí será que isso aqui vai ajudar a gente nesse ponto? Quando você salva o jogo, um pouco do seu passado, nananã. Selecionar espaço retroceder, você vai voltar para um ponto em que podia andar livremente antes de salvar o jogo. É, talvez isso aqui seja uma facilidade aí pra gente, porque, cara, principalmente pra quem grava e faz vídeo é um problema. O certo é que a função retroceder não salva seu ponto de início automaticamente. Usar essa função, lembre-se de continuar salvando o jogo conforme se necessário. Ah, vou salvar bastante, velho. Porque às vezes você ia salvando lá e deixava um save muito atrás lá, né? E aí quando você ia ver, cagada tava feita, né? Pode conferir os tutoriais já exibidos abrindo o menu com Y, indo até o sistema. Mano, é tutorial, pô. Tem um chat, ó. Ai, velho. Bom, a gente não precisa... Pode salvar a qualquer hora então, né? Isso é muito bom. Isso é muito bom. Reflexo parece cansado. É melhor guardar minhas coisas e dormir mais cedo. É a geladeira. Não há nada que eu queira colocar pra gelar no momento. Acessando conteúdo adicional. DLC comprado pode ser resgatado no armário do seu quarto. É, infelizmente eu só tenho o jogo do Game Pass mesmo, base, né? Não tenho nada. Calendário pendurado na parede, não tem nenhum plano específico anotado no momento. Tem a TV, né? Da meia-noite, quê? Que cansaço, vou ver a TV outro dia. Então tá, vambora. Durma na sua cama para avançar o tempo e iniciar o dia seguinte. Tá. É melhor dormir mais cedo para estar preparado para o primeiro dia de aula. Vou fazer live, né, de Persona, quê? Bom dia. Ohayo. Nemureta? Ano ne, senpai ni annai shiro tte tanamarechatte. Mou derareru?
Soundtrack, gente. Começou, né? Eita, nós. Foda. Yokatta. Já ikokka. Tsugaku ni wa kore tsukau no. Monorail. Mezurashii deshou? Taku ni koko. Umi no ue susumu mitai na kanji de suki nan da.学校があるのは終点の辰巳ポートアイランドって駅ね。聞いたことない？辰巳ポートアイランド。人工島の真ん中にうちの学校があるの。は、ほら、見えてきた。おはよう。おはよう。おはよう。 Eita, braba. Tá. Vai ficar bem sozinho daqui em diante, né?職員室はこの先を左に入ってすぐだから、詳しいことはそこでね。以上、ナビでした。何かわからないこととかある？行き止めはボスイスタ。え？さあ、まだクラス分け見てないし。あのさ、昨日の夜、その、いろいろ見たでしょ？あれ、他の人には言わないでね。じゃあね。 Tem uma multidão se formando na frente do quadro de avisos. Acho que vou dar uma olhada antes de ir para a sala dos professores. Me acostumei tanto com a data linha que tô achando estranho. Ué, por quê? Ali é dia 7 de abril? Ih, rapaz, não dia 4 de julho? Ih, rapaz. Aí fudeu. Também já tá, achei que... Ih, mano. Uso para girar a câmera, aperte para centralizar a câmera atrás do protagonista. Tá, abriu? Faz sentido, não parece ser verão, né? Não parece ser verão no momento. Parece ser mais primavera, né? Então, com... é meio complicado isso aí, mano. Esses negócios de data, né? Para girar a câmera, aperte DDD, segure para aproximar a câmera do protagonista, aperte para definir a câmera. Sempre que estiver disponível, use a câmera para ter uma noção mais clara do ambiente. Tá. Nossa, que zoom, hein? Então tá aí, gente. Comecinho de Persona pela primeira vez na minha vida. Vou jogar esse joguinho. Precisava expor assim os nomes dos alunos que estão na nossa classe. Afinal, a gente nunca mais vai ver ninguém depois da formatura. Oxi. Que? Não acho meu nome. O que eu faço? O que eu faço? Ai, droga. O quê? Ah, ótimo. Tem o pior professor de todos. F-gumi-ka. Taninha... Estranho ver Persona em PTBR? Ah, é. É que o 4 eu joguei a legenda de fã, mas... Estranho, velho. Cara, liberou na Nova Zelândia, velho, na verdade. Só você mudar o... a região aí no PC, no Xbox aí e ser feliz. Caraca, velho. Deixa eu ver. Dá pra ver o mapa aqui, alguma coisa? O menu. Ai, nossa senhora, velho. Que coisa linda, né, velho? Enclosa social. Nananã, niriri, durunã. Tenho 3 mil ienes. Aí sim. Parece que esta aqui é a sala dos professores. Entro? Bora.
ゆうせいくんよね。Cudo da família ainda? 2年生で間違いないわよね。結構点々としてきてんのね。Em várias eras, herói de vários de vários planetas. ご両親は10年前の。あ、ごめん。バタバタしてて詳しく読んでなくてさ。私は国語科主任の鳥海です。よろしくね。Obrigado, é um prazer te conhecer. Qual é o seu primeiro nome? Da intimidade, né? Ó. Ah, para, velho. Sou rebelde. Fui rejeitado. Talvez se eu conseguisse uma resposta diferente, tivesse charme o bastante pra ser simpático. Ah, porra. F 組よ。でもこの後すぐ始業式だから先に行動ね。アイネスルはついてきて。Como assim dando em cima da professora? Só assim, né, pô? Nossa, parece um Anzai Sensei, né, do Slam Dunk? Ó. A voz do diretor lembra um pouquinho os Azapolin. Sim, é diferente, mas lembra, né? これの意味はと言いますと。ねえ、ねえって。あのさ、今朝竹葉さんと一緒に投稿してたのって君だよね。見てたぜ、仲良さげだったじゃん。君ってさ、竹葉さんとどういう知り合い？つうか竹葉さんって彼氏いんの？その辺誰も知らなくてさ。Eu sei lá, porra. そっか。いや、一緒に学校来たって言うから知ってっかなと思ってさ。てか、君はどういう関係なわけ？おや、なんか話し声がしましたね。鳥海先生のクラスのあたりですか？いや、パイ、カザカヨ、ジェンチ。静かにしてよ。怒られるの私なんだから。よ、転校生。なんだよ、そんなマジびっくりした顔すんなって。Ah, tá me dando a vontade de não jogar o 4 de novo, não sei porquê. Rapaz. Por que será, né? Eu queria ouvir de novo a musiquinha do 4 quando a gente fica passeando lá na cidade, tá ligado? O que você quer, mano? おい、自己紹介くらいさしてくれよ。俺は伊織純平。純平でいいぜ。実は俺も中2の時、転校でここ来てさ。転校生っていろいろと一人じゃわかんねえじゃん。俺が最初に声かけなきゃってな。いいやつだろ。お、ユカリッチじゃん。また同じクラスになれちゃうとは思わなかったぜ。まったく相変わらずだね。誰から構わず慣れ慣れしくしてさ。ちょっとは相手の迷惑とか考えた方がいいよ。なんだよ、ただ親切にしてるだけだって。ならいいんだけど。なんか偶然だよね、同じクラスになるなんてさ。おいぜ。Eu sei, é só coincidência. Deve ser o destino. Deve ser o destino, né? Ó. Não tenho coragem pra dizer isso agora. Pô! Se meu nível fosse pelo menos determinado, talvez eu conseguisse puxar a conversa. Caraca, velho. Tá difícil, gente. Pois é, né? Adorei, tá. おいおい、俺だって同じクラスだぜ。なんか扱い違わねえか。てか実際聞きたいことあんだけどさ、お二人さん仲良く一緒に登校したんだって。詳しく聞かせてくれよ。マリアフィフィアケイ、ケイス、ちょっとやめてよ。彼とはたまたま寮が一緒ってだけ。何でもそういう話に結びつけすぎだっての。
てか、そもそも噂になるの早すぎ。不安だな、そういうの。ちょっといい？あのこととか言ってないよね。Daquilo do negócio ser um lugar esquisitão? Ai, ai. O Mister e o Renato, obrigado por estar seguindo aí, tamo junto. Chotto, kinou no kyou desho? Kinou no yoru no koto, honto, iwanai de yo. Só porque ela tá com a arma lá, pô. Ih, rapaz, já. Eita, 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 bicho. Ai, ai. No. Nani? Kinou no yoru. Eita, bicho! Tonikaku, kare to wa kinou atta bakka de, honto nan demo nai no? Mattoku mo. Já watashi, kyudou bu no yōji aru kara iku kedo, enna uwasa hiromenai de yo. Mais humores. Ô, Mister, pega aí o Game Pass, mano, seja feliz. ちょい自意識過剰っぽいよな。でもすげえじゃん転校生。初日から浮いた噂なんてよ。あいつあれで結構人気あんだぜ。一目置いちゃったよ実際。まあそんなわけだからこれからよろしくな。もう帰んだろ。なら駅まで一緒にどうよ。 Bora. Será que a gente devia aproveitar e dar uma olhada pela escola? Tô contigo, se quiser ir embora é só ir pra entrada. Então tá bom. Tá aí, gente. Aluno por verdade. Ei, novato, você não faz ideia da sorte que tem. Tem um monte de gatinha no 2F, como a Takeba-san. Você não se sente uma barata tonta sempre que chega numa nova escola? Este é o segundo andar. No andar de baixo estão as salas dos professores, os clubes e outras classes de atividades mais práticas. Você pode descer por qualquer uma das duas escadarias para chegar na entrada principal. Nem precisa ser Game Pass Ultimate, é verdade. Nem precisa ser Ultimate. Ou... Será que o mês... É, depende, né? Um mês, assim, se der uma ruxadinha de leves, dá, né? Pra zerar, né? Se num mêsinho. Tá que botar. Tá ali, ó. Fala com ela. Você já vai, sabe como voltar, né? O chupé de um pei não vai ensinar nada duvidoso ao Endokun, tá bom? Tá bom, tá bom. Até mais, viu, cara? Ai, ai, ai. Ô, caramba, o que ela falou? Dá pra notar quando a pessoa entende de moda pelo jeito que usa o uniforme. Vou estudar melhor as novas tendências pra ostentar meu melhor visual. Então tá bom. Bom, vamos dar um pouquinho de ênfase, tipo, foco um pouco maior aqui no início. Que nessa parte da manhã eu não vou ficar muito tempo, né? Aí, pô, e a noite, cara? Será que eu inicio no Yakuza ou no Persona, gente? Meu Deus. Se bem que eu tenho que jogar um Grand Blue também, né? Ganhei o jogo lá, tenho que jogar pelo menos o início. Acho que o Grand Blue deu ruim, cara. No meio do Persona e do Yakuza, velho. Olá, bem-vindo. Ah, ups, desculpa. Força do hábito. Ainda estamos organizando a loja. Temos uma grande seleção de produtos em estoque. Então volte outra hora se quiser comprar alguma coisa. Tá bom. Começa no pau. Pau já era. O quê? Bora. O Japão não lançou também nós, Camus. Oh, hastenna, undoubu. Oh. お前どっか部活入ったりする？新規入部ってことになるから、まだもうちょっと後だけどな、入れるの。つか寮なら最寄りは岩戸台か。いいよな、寮生活。なんか青春って感じ？ んじゃ、俺こっちだから。
また明日な。Caralho, são tracks, né, velho? Caramba, velho. No 3 também não vai decepcionar, então, né, pelo jeito. Estão todos animados com o início das aulas, mas eu não dou a mínima. Que isso? Menina avançada. Ah, tá, entendi. As notícias ultimamente estão muito estranhas. Até vi os policiais por aqui mais cedo. Ah, parece que o novo semestre escolar já começou. Agora faz sentido esse monte de aluno por aí. O mundo é um lugar estranho ultimamente. É melhor esses jovens se prepararem para o futuro. Nossa, tem um monte de lugar pra gente ir aqui, velho. Meu amigo tem um gato tão bonitinho. Eu não posso ter gato em casa, então tento me contentar admirando os gatos de rua. Nossa, que triste. Cara, depois vamos visitar esses lugarzinhos aí, gente. Ó, aqui vem de takoyaki. Nunca vi você por essas bandas antes. Nosso takoyaki é uma delícia. Vai querer repetir depois de experimentar. Octopia. Entendi. Quero comer takoyaki. Quem é você? Não posso falar com estranho, desculpa. Cara, tão em cima do taco ali, ó, com arminha na mão e uma tacinha. Que isso, cara? Porra, essa. Mapa da cidade. Mapa da cidade para andar pro seu entorno e deslocar um local para o outro. Visite todos os lugares possíveis pela cidade para que sejam adicionados ao mapa. Caraca, velho. Olha isso. Tudo em português, velho. Ai, meu pai amado. Muito bom, né, gente? Espero que o jogo faça sucesso no Brasil, velho. Pra quem sabe eles não... Tipo... Eu não sei se é um rumor ou já foi confirmado. Eu não vi no Twitter da SEGA que o Final Fantasy, ó. Persona 5 Tactics lá vai ser legendado em português. Pô, vamos ver se o Royal também seja, né? Esperando, cara. Que aí, cara... Aí vai ser massa. Vai ser massa. Bora. Já vai postar hoje o vídeo? Cara, não sei. Não sei se vai dar tempo. Mas talvez sim. Menina que curte boatos. Tem todo tipo de loja aqui no centro comercial de Iwatodai. Se quiser comer comida boa, o Akatsu é o melhor lugar. Tem também o Hakakurei. Uma casa de ramen famosa. Também tem doces, hambúrgueres e... Né? Desculpa, eu não paro de falar em comida, né? Pelo visto é hora de comer. Tá certo, pô. Volto ao dormitório agora? Bora. Okari. Oi, de novo. Como foi seu primeiro dia na escola? Não fiz nada, né? Mas é cansativo. Você pode achar que não vai dar em conta, mas com o tempo se acostuma. Mas por hora é melhor voltar ao seu quarto e descansar. Pô, tá certo, Pedinho. Eu que vou dividir o tempo entre ele e Yakuza, talvez o Granblue, Tekken. Aí logo mais já vai sair o Final Fantasy Rebirth e eu provavelmente não vou ter zerado nenhum. Dos dois, que já... Dos três aí... Nossa senhora. Meu Deus. É perigoso sair sozinho à noite. Por favor, evite. Além do mais, você deve estar cansado depois do que aconteceu. É melhor garantir uma boa noite de sono. É, Dragon's Dogma tá um pouquinho mais longe. Mas no mesmo dia do Dragon's Dogma sai o Rise of the Ronin lá, né? Ai, ai. Será que meu PC roda? Queria jogar... Ah, vê lá no System Labs lá... Ou na Steam, que ele fala, né? Pede. E o Karitakeba. Nada, só dando uma olhada. Nada demais. E você?
Ah, eu fiquei sabendo que o Granblue tem umas 14 horinhas, parece, né? Eu achei que ele seria enorme. Mas assim, parece ser enorme se for fazer mais coisa lá, né? Mas se você for direto, até que não é tão grande. Bom, provavelmente tá bem cansado depois do primeiro dia, né? Acho que é melhor ir dormir cedo. Pede uma GTX 650 Ti, nossa, até que é tipo assim, não parece muito pesado realmente, né? Não, parece de boa, então. Até. Mano, isso me lembra a crítica especializada dizendo que Persona 3 e o Lodo tenta ser Persona 5. Ah, vi um lá, a crítica, ponto negativo, não é Persona 5. Caralho, quem diria, né? Vai ver porque é tipo, é Persona 3. Não fez sentido, só tá lá, ponto negativo, não é Persona 5. Mano, what the fuck, velho? Acho que vou salvar. Vou pegar o costume de salvar bastante. É, vai sair um lá, Street Fighter 3. Ah, não é um Street Fighter 6. Ah, vá. Você viu o jornal ultimamente? Tem muita coisa rolando. Ah.急に口も聞けないほどの無気力症に陥る。最近流行りらしいな。記事ではストレス性ということで片付けられてるが。そんなわけあるか。絶対奴らの仕業だ。でなきゃ面白くない。相変わらずだな。一人で大丈夫か。何。 心配ない。 トレーニングのついでだ。 まったく、 秋彦のやつ、 遊びじゃないんだぞ。 2009? Agora que eu vi o ano. Posso ouvir pessoas falando. Então você viu o boato sobre... É o que mesmo? Banheiro? Ih, loira do banheiro? Ó. Já tô cansada de ouvir. Além do mais, é só uma história de fantasma. Não é um boato. Meu Deus, olha as soundtracks, cara. Essa parte do despertar o Persona demora muito, gente. Pô, queria ver até ainda hoje, mas não sei se dá tempo. Vocês estão... Tá falando daquela garota, né? Do segundo ano. Ela parou de vir pra escola e agora só fica sentada em casa olhando pra parede o dia todo. A mãe até tenta conversar com ela, mas ela só responde: está chegando, está chegando. Oh, pera aí, ô Escamos. Pera aí, cara. Primeira vez que estou jogando, cara. Tem certeza que a história é assim? É, tanto faz. Deve ser tudo invenção mesmo. Parece que há boatos perturbadores se espalhando na escola. Primeiro sinal do cu. Eu tava achando que é alguma coisa só aleatória aí, mas aí você fala o nome aí. Já acho que agora tem importante o bagulho. Calma aí. Segura. Abram os livros e vamos ver o primeiro romance de Zenzou Kasai. Por que ele? Ih, rapaz, será que vai ter que dar as respostas nas aulas aqui também? Aí fodeu, hein? Ando mais interessado na obra de toda Kaneko. Pô, com a minha memória, velho, tô fodido. No 4 e no 5 foi lastimável. Ai, ai. Ele tem ensaios maravilhosos e ainda é um poeta de haiku famoso. Por que será que não está no livro? Bem, eu trago o livro dele na próxima. Cara, alguma coisa de haiku aí. Ah, tá. A Hanako do... Pensei que era nome do personagem dentro do jogo aqui, Scam. Foi mal. É que aqui a gente já tá gato escaldado, né? Ela vai soltando nome aí, já acho que tem a ver com o jogo. Pode crer, pode crer. Ah, acho que... Entendi agora, entendi.
falar em Haiku, eles usam várias palavras e expressões ligadas às estações, mas é fácil confundir. Teria de imaginar deliciosos brotos de bambu e vívidas bandeiras de carpas simbolizam a primavera, né? Cara, como que era o nome do cara mesmo? Já esqueci, velho. Cara, isso vai cair em alguma hora, velho. Na verdade, são do verão. Aí, ó. Nem sabia que isso tinha a ver com o verão, pô. Os poetas de Haiku se referem às estações com base no calendário lunar, o que complica as coisas. Tori, está escutando? Lá vem uma pergunta. Entre as expressões uma chuva de flores, miragem mística e vívidas bandeiras de carpas, qual simboliza o verão? Ué, deve ser bandeiras de carpas, né? Não é que acabou de falar, pô? Você tava ouvindo, né? Dá uma mãozinha aqui. Nossa, mesmo esquema do 4-5, né? Começar aqui, será? No dia a dia, você vai se deparar com determinadas ações que exigirão o uso desses atributos. Charme, intelecto e coragem. Aumente seus atributos, fazendo diversas atividades pela cidade, ou respondendo a perguntas corretamente na sala de aula. Cara, é o parada do bambu, né? Que ela acabou de falar, mas eu tô sentindo que tem pegadinha, velho. Porra. Não, é do Vívia das Bandeiras de Carpa, né? É que, mano, é que parece que é tão óbvio que eu tô achando que é pegadinha, velho. Deixa eu ver o... Ué. Ficou com medo às vezes, cara, quando... Tipo, ela literalmente falou ali, agora, na hora. Aí, pô. Eu sei que eu tenho um déficit de atenção muito grande, né? Mas aí às vezes eu penso que é pegadinha, tá? Não é possível. Então vocês estavam me escutando, afinal. É, então é só no começo, né? Inclusive, miragem mística e uma chuva de flores representa a primavera. Miragem é um fenômeno natural que ocorre no fim de março, ao começo de junho. Chuva de flores se refere às chuvas de primavera, perto do desabrochar das cerejeiras. Não é uma chuva literal. Tá, chuva de flores, então é a causa da primavera que lembra o Sakura, né? Ai, ai. Lembre-se de tudo isso, tá? Nosso próximo assunto. Ih, rapaz. Bem, você sabe que eu adoro prestar atenção. Pô, salvou minha pele aqui, Kudo. O Kudo foi o Endokun que deu a resposta. A memória dele deve ser boa. Confia. Confia. Ai, ai. Ouço meus colegas sussurrando. Viu, gente? Tem uma memória boa. Que é um pouco mais popular. Aí, ó. Não era só amanhã? É, né? Mas pra quem viaja pra Nova Zelândia, sai antes. Ó. A aula acabou por hoje. Eu deveria voltar para o dormitório. O centro comercial Iwatodan está super agitado à tarde. Não sei nem o que você tá falando, Sharp. Lembra, isso é a primeira vez jogando, cara. Ah, voltei. Naruhodo, kare ka. Ya, konbanwa. Watashi wa Ikutsuki Shuji. Kimi ra no gakuen no rijichou o shiteiru mono da. Ah, o Shujin vem daí, ó. Ah, porra. Piada com a Nova Zelândia. Entendi, pô. Achei que era, tinha alguma coisa no jogo pra mandar a carta postal. É, tá foda, mano. Cartão postal. Tá foda. Tá achando que vocês estão falando do jogo, pô? Maldito delay da live, né? É que vocês falam depois de um tempo que eu falei alguma coisa, aí às vezes eu nem me ligo. Eu sei que é difícil, né? Porque a gente tá meio que conversando assim e tal, mas ajudaria assim. Ah, já que você tá na Nova Zelândia, manda um cartão postal. Aí eu saberia exatamente o que tá falando. Por causa do maldito delay, tá ligado? Que eu já falei na Nova Zelândia, passou, já tava em outra coisa aqui, aí mandou o bagulho. Tá? Por isso que eu não gosto de me apresentar. Até me enrolo às vezes. Já tá disponível na Nova Zelândia. Ah, tá ligado, é foda, né? Causa do delay. Também não é só delay, né? Como eu tava vendo aqui,
E quando eu fui ler no chat, já... Pô, a ação já tinha passado, né? É foda, às vezes eu não consigo associar uma coisa com a outra. Tô morando na Nova Zelândia agora, pô. Queria jogar esse, mas vendi meu Xbox. Tururu. Mas não tem PC não? Tem um Game Pass, PC também. O que está aqui? Quem mais vive aqui? Na outra noite eu vi... Tá, quem mais vive aqui? Porra, tá virando já Vila do Chaves, pô. Só? Sanada do Yakuza? Ó. A outra noite eu vi... Tipo, cidade toda cheia de zang. Antes de dormir, olha o zap. Posso olhar agora, cara. Curioso agora. Porra. Link encurtado, ó. Ah, porra. Top demais. Nossa, eu vou ter que mandar, velho. Obrigado. Tem alguma coisa estranha. Por que você tá aqui, mano? Deixa eu mudar um negócio de lugar aqui, gente. Tá me incomodando. Pronto. Valeu, pirupi! Aplicar como sempre, mas não custava nada descer pra dar um oi. Não, tá tudo bem. Que isso? Obrigado. Não dorme? Pô, vou dormir daqui a pouco, na verdade. Ué, adaptando a frase conhecida. A biblioteca ajuda quem cedo estuda. Olha, ficou muito bom, cara. Parabéns. Joinha pra você. Deve ter muito intelecto, né? Você se acostuma com as piadas, tiozão. Deveria escutar eles e descansar no meu quarto. Oxi. Porra, são espiões, é? Mano, os caras estão filmando ele dormindo. Que eu acho que não tá aparecendo aí. Eu tô na frente. Olha lá! Que porra é essa, tá? Oxi. Sakihodo shushin shimashita. Ima wa nemutte imasu. Rijichou. Yahari kare wa. Ma, toriaizu mimamoro janai ka. Mou sugu kage jikan da. A hora sombria está aproximando. Oxi. Oh, valeu, Escamos. Vou tentar chegar lá. Nossa, agora que eu vi que tava sem energia, né? Oxi. Tem alguma coisa muito surpreendente pro casalzinho ali, né? Fechando o que?
この番組は人に永遠の快適時間霧状エレクトロニクスの提供でお送りしました。0時です。Oxe, lá vem, ó, de novo. A hora sombria que o cara tinha falado, né? Nani? Hã? TV da meia-noite? Acho que eles estão fazendo isso aí porque tá com a apneia do sono, né? Eles estão tentando ajudar a gente a resolver o problema, né? あとは適性があるかどうかだ。というかあるんだろうね。なければ今頃奴らの餌食になってる。餌食ですか。とにかくもうあと何日かはこうして様子を見てみないと。はい。隠れてこんなことしてちょっと気が引けますけどね。Da franquia pessoal jogou só 4, que eu zerei sim. O 5 eu larguei lá pra zerar em live um dia, minha esperança. Mas não sei se vai acontecer. Mas a verdade é que eu perdi acesso ao meu personagem, assim, porque eu tenho a mídia física, né? Vendi o PS4 e o PS5 não tem disco. Leitor de disco. Berubetorum. Ai, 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 essa soundtrack. Watashi no na wa Igor. O hatsu ni ome ni kakarimasu. Essa soundtrack, né, cara? Foda. Kochira wa Elizabeth. Onajiku koku no juunin da. Elizabeth de gozaimasu. Omishiri oki o. Koku wa 夢と現実、精神と物質の狭間にある場所、何かの形で契約を果たされた方のみが訪れる部屋。今からあなたはこのベルベットルームのお客人だ。あなたは力を磨くべき運命にあり、必ずや私の手助けが必要となるでしょう。あなたが支払うべき対価は一つ。契約に従い、ご自身の選択に相応の責任を持っていただくことです。Eu tô sonhando? E aí, Prick, bom dia?現実のあなたは今は眠りの中にいらっしゃる。いわばあなたは夢としてここを訪れているにすぎません。しかしいずれはご自身の足でいらっしゃる機会もあるでしょう。これをお持ちなさい。Chave de veludinho. Mata. Oi, shimashou. Pois é, né? Traduzidinha, cara. Eu nem acredito, velho. Oficial, né? Porque eu cheguei a jogar o 4 em português de fã. Pô, oficial é muito bom, né? Sinto que tive um sonho estranho. É hora de ir pra escola.Tipo, não precisava esperar, né, galera, de andar, que o 5, por exemplo, até hoje nada, né? 5 eu joguei em inglês. Tô morrendo de sono.
No momento assim, a melhor solução é dormir durante a aula. A onda de adrenalina quando você cochila bem na cara do professor acaba animando os seus sonhos. O 4 eu joguei também, eu zerei a primeira vez o Golden, né? No PS Vita. E aí depois o 4 de PS2, né? Com legenda lá em série, tá ligado? Entendo o que quer dizer não dormir na aula. Como assim? Dormir na... Pode dormir não, pô. Você leva isso tudo muito a sério. Mas você precisa de coragem pra dormir na escola, sabia? Oxi. Mas aí, como eu não presto atenção na aula, eu me ferro depois. Ah, mas a gente tem literatura clássica hoje, então... Estão indo lá... como que é? Entalados com a... com o velho mala e Cuda. Ih, rapaz. Vou colocar no YouTube, sim. Vai virar série no YouTube. Felipe. E deu-a. Eu sou o senhor Ikuda, serei o professor de literatura clássica. Oh, pulou, meu. Pera aí. Quê? Certas pessoas dizem que literatura clássica não é mais pertinente, mas como estão errados? Bom, né? Que dá pra ver aqui. Ah, pera. Vamos aprender sobre o bom e velho Japão a partir de histórias extraordinárias. Ótimo, né? Esse aqui que eu tinha perdido, na verdade. Eu tinha colocado no automático ali, mas não tá aí. Os alunos e os demais professores não sabem o que estão falando. Ninguém entende a literatura como deveria. Mas que sono! Devo fechar os olhos por uns minutos? Ah, vai vir pergunta aí, né, velho? Será que ele consegue? Vamos ver. Ei, estão me ouvindo? Vamos acordar, hein, jovens? Agora abram os livros. Primeiro livro da emenda é Issei Monogatari, a origem da literatura japonesa. É uma história muito interessante, o que os jovens como vocês chamariam de irado. Ai, ai, consigo ver vocês já estão no mundo da lua. Ih, rapaz. Eu me forcei a ficar acordado pra assistir a aula. Olha, deu bom. Ah, tomara, né, o Itsu. Yo, choshi dou yo. Ima daro? Kaeri doka yotte ka ne? Onde? Sore o mae yoru tsuttaro. Bora no takoyaki, ó. Ah, so ka. O mae koshite kita bakka da mon na. Nja, annai shite yaru ka. Sugu soko dashi, ikou ze. Ah, tem um karaokê ali, velho. Será que dá pra fazer que nem no Yakuza? Tem karaokê também? Takoyaki é bom, é maravilhoso. Karaokê プロシ。あ、割り映えしねえけど、まあ贅沢は言えねえよな。とりあえずCD でも漁って。新しいやつ出てんじゃんか。ここはやるしかねえ。見せてやるよ。俺のクレーンさばき。あ、ちくしょう。いやいやいや。絶対取ってやる。 Ai, ai. Quase, hein? Andei com o Junpei até da hora de voltar ao alojamento. Não sei se escrevi certo. É quase, quase. Acho que só troca ali o I pelo Y no meio e aí já era. Você chegou bem tarde, não quero ser mandona, mas por favor, não transforme isso num hábito. Bom, de qualquer forma, você parece cansado. Por que não dorme mais cedo? Importante que deu pra entender, né? Ó, aperte LB para exibir o mapa da sua localização atual. Os atalhos permitirão que você viaje rápido. Quando ele estiver na tela, você poderá abrir o mapa da cidade diretamente na tela de seleção de atalhos. Alguns destinos ou até a própria função de atalho pode ficar indisponíveis em determinadas situações.
acho que já teve uma pessoa responsável pelo dormitório que cozinhava e tudo mais, mas agora só tem a gente aqui. Deve ser por isso que nossa cozinha é tão boa. Parece um desperdício não usar ela. É mesmo? Mas eu não consigo fazer um bom uso dela. A Kirijo Senpai não cozinha nem nada, mas fico meio triste de ninguém cozinhar. Cara, não tinha algum... no anúncio do... alguma empresa, alguma loja, não sei. Que era Kirijo também? Será que é dos pais dela? É rica? Você sabe sobre o protagonista desse jogo? Quais personagens dele? Não, sei nada. Devo dizer que a lua está lindíssima nessa noite de primavera enevoada. Embora seja tentador passar uma noite assim, admirando o céu. Recomendo você a dormir cedo para descansar, mas não se preocupe, teremos mais luas cheias. Quando eu fiz a série do 4 lá, a galera tava falando de rumor de... que a galera tava trabalhando nas legendas, tipo, fãs estavam trabalhando na legenda do Persona 3 também. Aí eu não... tentei evitar ao máximo tudo. A única coisa assim que eu não evitei foi ouvir as músicas, que realmente é muito top, né? Tipo assim, eu já pretendia trazer um dia a série, aí eu pensei, ah, nem vou ficar vendo nada não do jogo. Eu sei, alguns personagens que tem aqui, tipo, porque... naquele jogo de luta lá da Arc System Works, que era o Persona... sei lá o quê. Tinha uns personagens do... do 3 também. Mas foi o máximo, assim, pra ele. Chegou a jogar Royal? Cheguei a jogar Royal. É, cheguei. Eu joguei primeiro o Persona 5 normal, depois peguei o Royal. Aí joguei de novo. E... mas não zerei. Quero zerar um dia com a galera em live. Um dia vai acontecer isso aí, velho. É bom porque eu já esqueci boa parte, né? Do que rolou. Ó, até. Sinto essa aula, deve ser porque ainda não me acostumei a viver aqui. Será que ele vai no Berubeturum lá de novo? Mas quem era aquele velho no sonho que tive ontem à noite? Qual era aquele contrato? Aquele contrato, né? Amimir. Nossa, dormi de qualquer jeito, com uniforme, e beleza. どうだい、様子は。少々疲れているようです。着替えもせず眠ってしまった。ですが、その他は昨夜と変わりありません。やはり興味深いね、彼は。たとえ影時間への適性があっても、初めはもっと不安定になるものだ。セレオ、グチョーズワン。混乱したりね。今までの誰とも違う、実に例外的なケースだよ。 でもなんかこれじゃモルモットみたい。そう言ってくれるな。彼はクラスメートだそうじゃないか。同学年の仲間ができれば君も心強いだろう。我々にはどうしても力が必要なんだよ。それは分かってますけど。こちら作戦室だ。アキヒコか。どうした？すごいやつを見つけた。 これまで見たこともないやつだ。ただ、あいにく追われてたな。もうすぐそっちに着くから、一応知らせておく。それ、奴らがここに来るってことですか？理事長、今日の監視はひとまずここまでに。我々は応戦の準備をします。頼んだぞ。やっぱり。アキヒコ！大丈夫だ。それより凄いのが来るぞ。見たらきっと驚く。面白がってる場合か。真田君、奴らなのか。はい。ただ普通の奴では。何この揺れ。冗談でしょ。 確か5は声が暗いんじゃ。武田、君は2階にいる彼を起こして裏から逃がすんだ。 先輩たちは？
ここで何としても食い止める。アキヒコ、連れてきたのはお前だ。責任は取ってもらうぞ。奴らの方が勝手についてきたんだ。まったく、何してる。早く行け、タケバ。わかりました。Barulhão me acordou. Melhor conferir o que tá acontecendo lá fora. Eita, nós. Que tá acontecendo? O que aconteceu? Tonicaku, isoide no. Ikai no uraguchi kara soto e deru yo. Matte. Nin no tame kore mottete. A pistolinha? Ah, achei que ia dar a pistolinha também. Espada curta. Ei. O que ela quer dizer com isso? Já. Ikki ni iku yo. Bora, né? Opa! Desculpe! Espero mesmo que eles fiquem bem. Ali é o computador, né? Ué, sei lá onde você quer que eu vá, tá ligado? Fuja pra um lugar seguro. Bom, tem o banheiro ou subir, mas a gente acabou de descer, não foi? Ué. Ele não dorme lá em cima? Ai, ai. Bom, vamos lá, né? Acabou de falar pra subir? Ih, rapaz. Te desceu pra depois subir? Depois eu sei que tudo isso foi do nada. Ô, droga. Não deu pra mim. Dá pra subir mais ainda. Falou de novo. Nossa, ele vai transformar no lugar dela. Achei que ele teria a própria arminha.
Mas ele não... Acho que vai acabar morrendo. Por que ele usaria isso, tá ligado, na testa? Oxi. Eita. われは何時何時は我々は何時の心の海より見せし有限の創始オルフェルスなり。Aí sim, hein? Yaharika. Caralho! Já rolou mais uma transformação, velho. Rapaz! Mas nem vai precisar a gente jogar, então? Rapaz, que porra é essa? Nossa, pareceu bem mais... violento, né? Essa transformação do que nos outros, né? Rapaz. Ok, né? Nanda, imano? Primeira vez estar hoje jogando Persona 3. Nunca joguei. Bom dia, Yoshikage. Ah, tenho que proteger ela. Ah, agora vai ter. Eita. Bom, mas a música eu conheço. As músicas eu conheço, né? Não tem jeito. Tá. Passou essa separada daquela outra coisa. Aí sim! A espadinha. Ih, rapaz. Quer apertar B pra defender? Nossa, já vem com a AG. Isso aqui eu lembro um pouquinho. Dano de fogo, né? Maia Kovai, eu vou no outro ali, só pra ver se mata direto. Caralho, velho. Que top. A música, velho. Tá foda mesmo o jogo, hein? Caramba, velho. Esperando sair um track completo do Persona, sempre tem música excelente. Ah, mas já não... Vai ter alguma música nova pra esse Persona Reload? No Royal lá, por exemplo, no Golden, teve músicas novas, né? Será que esse aqui vai ter também? Aliás, esse jogo, ele vai ter coisa a mais que nem o Golden e o Royal lá? Ou só vai... Só remake mesmo? Tem umas novas remix? Ah, pô, aí sai sim, hein? Quando aparecer essas novas aí, vocês me avisam aí. Que eu não ouvi. Eu acho que eu não ouvi todas as músicas do Persona 3. Aí vocês me falam, ó, essa aí é nova. Não é só remake do jogo base. Ah, achei que poderia ter alguma coisa nova.
Tem coisa nova e teve coisa removida. Eita. Os monstros se foram. Tá. あなたは力を覚醒したショックで意識を失われたのです。おお、覚醒した力はオルフェウスですか。なるほど、興味深い。それはペルソナという力、もう一つのあなた自身なのです。ペルソナ？ペルソナとは、あなたがあなたの外側の物事と向き合ったとき、表に出てくる人格、さまざまな困難に立ち向かっていくための仮面の鎧と言ってもいいでしょう。まあ、マスカラ。ペルソナ能力とは、心を御する力。心とは絆によって満ちるものです。他者と関わり、絆を育み、あなただけのコミュニティを築かれるがよろしい。コミュニティの力こそがペルソナ能力を伸ばしていくのです。よくよく覚えておかれますよ。さて、あなたのいらっしゃる現実では多少の時間が流れたようです。これ以上のお引き止めはできますまい。今度お目にかかる時にはあなたは自らここを訪れることになるでしょう。ではその時までごきげんよう。Uma presença ao meu lado. Nossa, foi parar no hospital. Essa tá remixada, gente? Onde eu tô? Por que está aqui? ちょっと行ったとこよ。体の方は心配ないって、過労みたいなもんらしいけど。あのさ、ごめんね。あの時は何にもできなくて。でも驚いた。すごいね、あの力。Que é aquelas coisas? シャドウのことね。シャドウは私たちが戦っている敵。それにあなたが使った力はペルソナって呼ばれてる。大丈夫、後でちゃんと説明するから。ごめんね、隠してて。さ、いきなりでなんだけどさ、私もね、あなたと一緒なんだ。よし、こましん。私のお父さん、小さい頃事故で死んじゃってさ、お母さんとも距離が空いてて、あなたも一人なんでしょ。実は私、あなたの身の上いろいろ聞いちゃっててさ、私だけ知ってるのも嫌だし、話さなきゃってずっと思ってて。Caraca, que rolou, velho, com ele? この辺りで大きな爆発事故があったの。お父さん死んだのそのせいらしいけど、詳しい事情分かってないんだ。お父さんが勤めてたの、霧城グループの研究所だったの。だからここにいれば、お父さんのこと何か分かるかもって思って、学園に入ったのも、この前みたいなことやってるのも、そういうわけ。もっとも怖くてあのありさまだったけどね。私も初めてだったんだ、敵と戦うの。ごめんね、primeira vez dela então。私が頼りないせいでこんな。Por isso que ela já ficou bem hesitante, né? Não é culpa sua. Eu tava com medo também. 本当？
でもごめんね。それに起きた早々こんな話。待ってる間いろいろ考えちゃってさ。今までいろいろ隠してたし、まずは自分のこと話さなきゃって。でも聞いてくれてありがとう。誰かに話したかったんだ、ずっと。じゃあそろそろ行くね。目を覚ましたって知らせないといけないし。目が覚めたらすぐ退院できるって言ってたから、うん、今日のうちに戻れると思うよ。じゃあね。おう、おかえり。Como que você voltou? Vou te contar. Tô aliviado de você ter saído do hospital. Mas respeite seus limites. Quer descansar um pouco? Relaxa no seu quarto, tá seguro agora. Kirijo Senpai disse que ia se atrasar hoje. Acho que ela tá cuidando de uma papelada pra você. Eita, não tenta se esforçar demais na escola amanhã, tá? Pra ver a mesa aqui, dá pra estudar? Ó, mesa organizada, mas é melhor dormir mais cedo hoje. Vou salvar aqui. Mas, gente! Pelo menos eu vi aqui o despertar dele, né? Do persona dele. Eu acho que tá bom, né? Por enquanto. Pro início. Vai ter série. Vai ter série. Gostei demais desse início. E por enquanto é isso, então. Top!